Se ele parar de imitar, ele não vai fazer mais nada. Ele não vai conseguir. Ele se acha um apresentador? Gente, quem que vai querer dar entrevista pra ele? Tem nem meu inscrito no canal, já que tem um microfone coberto desse trás. Acho que é quem? Esse é um Rodrigo que você já conhece. E esse é o Rodrigo por trás de uma história. Até hoje você só mostrou o lado bom dessa sua estrada, mas nem sempre foi assim, certo? Será que aí no seu baú de memórias não tem nenhum fato, alguma cena escondida, algum detalhe daqueles quando a cortina se fecha, quando a luz se apaga? Acha que de repente o Rodrigo está assistindo muita televisão em casa? Os sonhos que ele alimenta são tanto quanto inalcançáveis, não é mesmo? Essa criança tem 6 anos. Se ele me falasse que quer conhecer o coelhinho da Páscoa ou visitar a casa do Papai Noel, mas a Hebe Camargo. A trajetória de um artista brasileiro que se confunde com a vida de quem sonha, o menino e seus pensamentos, os dramas. A luta contra o preconceito. Você imita uma mulher. Por favor, saia. E as suas inspirações. Ele só quer saber de dançar no recreio, imitar a Xuxa, imitar a Angélica. Xuxa nem sabe que você existe. Morreu em São Paulo a apresentadora Hebe Camargo. Do possível ao impossível. Nesse dia eu conheci o que era preconceito. Eu vi o nojo estampado na cara daquele homem. Deve ser difícil para uma pessoa dessa ter que olhar na nossa cara depois, né? Sabe o que ela me disse? Eu sempre torci por você. Eu nem sabia se eu estava indo fazer um show, se eu estava caindo numa emboscada. Podia ser uma fraude. Eu podia estar sendo sequestrado. Por que você está fazendo isso? Eu chegava a perguntar o que que eu te fiz. Eu senti que ele não fazia questão nenhuma da minha presença. Olha, menino. Eu nunca imaginei que fosse tão difícil perder alguém. Essa história é minha. Ninguém tem a minha história. E quer saber? Eu faria tudo de novo. Atenção, Rodrigo. Em 3 segundos. Vai, câmera. Luz. Gravando. Rodrigo em Quando a Luz se Apaga.